Boa tarde, pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu acabei de chegar aqui no Rio Pindorama, tá? Hoje eu vou ficar aqui próximo da Estrada das Varinhas. Da Estrada das Varinhas. Caverna Lambari, seguido sentido pra lá, beleza? Vou ver se pega uns lambarizinhos aqui. Falou? Essa é a quinta pescaria. Pescaria número 5, melhor dizendo. Beleza? Falou aí, pessoal. Vamos ver o que vai pegar aí. Pessoal, eu vim pescar aí cheguei, e eu resolvi vir na última hora. Nem fiz o sagu, mas o meu amigo ali já. Ali, meu amigo me arrumou. Ô, coisa boa! É isso aí, rapaz. Pescador é assim. Um ajudando o outro. Todo mundo é. Nós somos irmãos. Beleza? É isso aí, rapaz. Obrigado aí. Deus abençoe. É, pessoal, como sempre, eu nunca sei pescar nesse lugar aqui. Não adianta. Aqui é nas torres aqui, ó. Nas torres. Entendeu? Eu não sei pescar aqui nas torres. Vocês vão ver onde eu vou estar daqui a pouco. Beleza? Quem imaginou que eu ia estar aqui na Caverna do Lambari? Acertou! Não tem jeito, né? Eu vou dar uma olhadinha, já tem. Porque já é tarde, né, pessoal? Boa tarde a todos aí. É boa tarde, nem sei se é boa tarde, mas deve ser. Aí, ó. Lá embaixo. Aí eu vou lá. Não tem jeito. Eu ando, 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 sempre venho parar aqui. E essa é a pescaria número 5, tá? Comecei ali na Estrada das Varinhas ali. Vou terminar aqui mesmo. Beleza? É isso aí. Aí a situação. Eu ainda falei pra vocês daquele dia que não era pra vir de tênis. Eu pensei que tinha parado a atoleira, mas ele continua. Ah, meu Deus, é ali, ó. A atoleira é ali, ó. Ah, meu Deus do céu, viu? Como que pode, cara? Por que que eu não vim de bota, mano? Aí, aqui que é a atoleira, ó. É, a atoleira é aqui, ó. Eu pensei que tinha feito sol esses dias, tinha secado aqui, pessoal, mas não secou não. Olha, uff. Sem chance aqui, mano. Você é doido? Acho que até de bota você afunda. Desculpa aí, pessoal. Ai, ai, ai. A imagem tá toda doida aí, mas. Opa! Dá pra pôr o tênis aqui, né? Esse é o primeiro, tá? Esse aqui é o primeiro, ó. Olha o tamanho do menino. Ó. É, pessoal. Isso aqui é. E já perdi as contas, tá? Não dá pra ficar filmando não, porque quando eu coloco pra filmar, você já sabe como que é a história, né? Aí, ó. Ó. Ó, aí. Eita, ó. Opa, segura aí, segura aí, segura aí. E aí?
Pesca e Frito, beleza? Aqui é o Alex, pesca oficial. Nós ainda vamos fazer uma pesca junto, beleza? Então, cara, eu vou te deixar uma dica, não sei se você aceita ou não, mas é o seguinte, quando você estiver filmando com a câmera da frente, né, você não olha pra você, porque ó, a diferença, eu tô olhando aqui pra você, ó. Se olhar pra mim, ó, aí, daí, vê a diferença como que fica aí. Vê a diferença. Você quando tá filmando, seus vídeos é top, cara, legal. Você quando tá filmando, você fica olhando pra você. Aí, entendeu? É você, não só você que faz isso aí, você, ó, vou olhar aqui, ó, pra você aqui, ó, olhei pra câmera. Quando tiver com a câmera da frente, entendeu? É, você faz isso, o Zanini, se eu não me engano, o Barba também pesca, também faz, é muitos aí. Olha aqui, ó, se for, quando é a câmera da frente, você tem que olhar pra câmera. Se você olhar pra você, dá uma diferença, entendeu? Fica aí a dica aí, viu? Mas ó, vamos marcar uma pesca aí, pô. Eu quero conhecer as represas Billings, não sei falar o nome. Eu quero fazer uma pesca com vocês lá nessa represa aí, beleza? Falou, rapaz, um abraço aí, hein? Fica a dica aí. Eu tô aqui pegando uns lambari aqui. Eu quase não coloco pra filmar, porque quando eu coloco pra filmar não consigo pegar não. Não sei o que acontece não. Beleza? Aí tá te enroscado ali. Então falou, cara. Fica essa dica aí. Vê, dá uma olhadinha se você não percebe isso aí agora, depois que eu falei. Beleza? Falou aí, um abraço a todos aí. Deus abençoe. Pessoal, ó. A pescaria foi, rendeu, hein? Já ganhei um presente aqui, ó. Eita! Ó, tá vendo que eu olhei pra mim e olho pra vocês aqui com um guia diferente? Ó, quem me deu foi o Jorge ali. Valeu, hein, Jorge? Obrigadão, Deus abençoe. Olha lá. É, pessoal. Tá vendo aí? Já não dei a viagem perdida, meu filho. Ganhei o dia e ganhei a pesca. Que Deus abençoe aí. Ó, vou mostrar pra vocês o resultado, hein? Vamos ver quantas ele pegou e vamos ver quantas eu peguei. Beleza? Espera aí, já vamos. Aí, ó. Esse é o da Sueli, ó. Ô, Sueli, já dá um frito, hein? E aí, Sueli, a peça foi boa? Mais ou menos. Mais ou menos? Beleza. Pra mim foi ótimo. Ah, já que acabei de ganhar a pesca agora mesmo. Beleza. Deus abençoe. Isso aqui é o da Sueli. Vou mostrar o meu agora, tá? Agora é o meu, hein? O meu também, acho que eu peguei um pouquinho aqui. Ah! Aí, Sueli. Ó. Eita coisa linda! É isso aí, pessoal. Mais um frito, graças a Deus. A pesca foi ótima. Valeu, hein? E é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Esse foi mais um pequeno vídeo. Essa é a quinta pesca. Número 5. Pesca número 5. E acabei vindo aqui para a Caverna do Lambari. E vamos aí finalizar com essa tarde linda. Olha o sol. Beleza? Que Deus abençoe e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.